Fala, fala rapaziada, beleza, gurizada. Rapaziada, é o seguinte: tá começando mais um vídeo de rebaixada a de Brasil nesse canal né, rap... né galera. Galera, é o seguinte: galera, no vídeo de hoje, é galera. No vídeo de hoje, a gente estamos aqui com esse Honda Civic, né? Pra quem não sabe, eu tenho esse Honda aqui. Galera, é a Bastante tempo, né? Só que eu praticamente eu não trago nenhum conteúdo com ele. Ele fica mais parado. E aí, esse Rony eu encontrei abandonado, entendeu? Deixei ele aí. E no vídeo de hoje, galera, a gente vamos estar tá destruindo ele, entendeu? Vamos estar tá destruindo ele. Fazendo tudo que a gente puder fazer com ele. A gente vamos estar tá fazendo nesse vídeo, rapaziada. E é o seguinte, galera. É... Vamos começar, né, galera? Três. 2 1 mais antes do vídeo começar, galera, deixa o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo, hein? Bora que bora, hein, galera. Cê tá doido. Vamos começar já, galera. Já não vamos ter dó não, vamos, vamos regaçar ele mesmo. Vamos regaçar. A gente não vai frear não, hein, rapaziada. Bora que bora. Para bater mesmo, para regaçar, para regaçar. Aí no final vocês vão ver o que eu vou fazer com esse Honda. Vamos que vamos. Assim que escurecer, a gente vai para a parte final. Só que o que a gente vai fazer com esse carro é proibido, né? <laughs> bora que bora, hein? Ele é tombar. Só que vamos arregaçar ele todinho. Esse carro aqui, vamos destruir ele e no final a gente vamos acabar com ele. Bora que bora, hein? Vamos que vamos nesse vídeo ainda. Eita lasqueira, bati. Bora que bora, hein, rapaziada? Rapaziada, no episódio passado aí. É, vendemos o vendemos a BMW, né? E aí agora estamos sem BMW, né, gurizada? Então vamos acabar com esse rondo aqui. Vamos que bora. Vou agora dar uma pancada nele de ré aqui. Calma aí, gurizada. Agora que bora. Vamos esperar escurecer, né, gurizada? Aí vocês vão saber o motivo. O que, que eu vou fazer com esse carro? Tem um caminhão guincho até aqui. Você tá doido? Vou pegar na quina. Pum! Bora aqui, bora! Vou dar uma resona nele aqui! Vamos que vamos! Eita perriga! Até o golzinho que não tinha nada a ver sobrou na história. Bora que bora, hein? Rapaziada, vamos agora dar uma parada aqui nele. Vamos parar aqui. Vamos tomar um aqui. Nizé aqui, rapidão. No churrasco do Zé aqui. Tomar um uma, uma refrigerante aqui. Deixa eu pegar um refrigerante aqui. Pegar um refrigerante aqui. Deixa eu pagar o Zé ali. Tamo direito, Zé. Valeu. Rapaziada, agora vamos esperar. Vamos esperar ficar de noite, né, rapaziada? Pra ficar de noite. Rapaziada, fica uma, hora, uma bem uma aurona mesmo aqui pra escurecer, né, rapaziada? Rapaziada, é, é o seguinte. Vamos logo pro assunto, né? A gente vamos tocar fogo nesse carro, né, rapaziada? A gente vamos tocar fogo nesse carro. Vamos acabar com esse carro mesmo, né? Bora que bora, hein? Vamos levar ele pra um local ali que a gente sabe onde a gente vai levar. E aí, assim que a gente tocar fogo nele, a gente vamos sair fora, né, Crossada? Porque se a polícia pegar a gente aí fazendo essa banderna aí que o carro pode explodir, pode fazer qualquer coisa aí. A gente vamos pegar ele, vamos deixar ele, vamos sair vazado. Entendeu? Vamos sair vazado. Pegar outro carro e sair vazado, né? Rapaziada, a fogueira que a gente vai colocar é essa daqui, ó, rapaziada. Vamos colocar ele nessa fogueira aqui. E vamos sair vazado, né? Rapaziada, eu já volto com vocês. Prontinho, rapaziada. Aí, esse aí é o fim do Honda Civic, né? Colocamos fogo nele, rapaziada. Tacamos fogo nele, como vocês podem ver. Tá aí tudo pegando fogo, né? Rapaziada, agora é o seguinte: Vamos sair fora daqui. Como você pode ver, tá pegando fogo aqui já, né? Vamos sair fora daqui, né, cruzada? E vamos lá pra casa, né? Vamos entrar aqui na nossa. Caminhonete, vamos cair fora, vamos cair fora, vamos cair fora, vamos cair fora. Você tá doido, hein, rapaziada? Vamos que vamos, hein? Trouxe aqui gasolina, né, rapaziada? Para botar mais fogo aqui. Vamos fechar a tampa da caçamba aqui. Vamos sair fora. Antes que venha a polícia, venha um cara de pessoal aí, né? Rapaziada, eu também aproveitei, rapaziada. Pra... Por causa que era época de São João aqui, né? Vamos sair fora daqui logo, antes que ajudar <laughs> pra nós. Vamos entrar aqui na casa do meu colega, rapaziada. Todos os meus carros estão tá guardados lá na casa dele, né? Então vamos lá pra lá. Vamos pra lá, né? Agora eu me perdi. A casa dele é essa de trás aqui. Passamos direto. Vamos entrar aqui. Vamos entrar aqui na casa dele, né? Todos os meus carros estão tá guardados aqui. Vamos entrar aqui. Vou parar a Hilux aqui atrás. Oxe, o que, que esse Honda tá fazendo aqui na minha garagem? Ele não tava ali na estante? Eu, hein? Credo <laughs> Rapaz Será que o carro bugou, gurizada? O carro tava lá na estante, na fogueira, todo destruído, agora já tá aqui Vou pegar ele aqui vamos vou para pra lá, rapaziada Pra me explicar pra vocês o que, que aconteceu Vamos lá ver o que aconteceu, né, rapaziada? Vamos acender os farol dele aqui. Rapaz. Vamos lá, né? Vamos descer. Vamos cair fora pra lá rapidão. Sai, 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 sai. Vamos entrar aqui. Bora que bora, hein? Você tá doido? Vamos acelerar tudo aqui, até o talo, pra ver se a gente. vai ver o que aconteceu. Vamos, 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 bora, bora, bora ronda, bora ronda. Tá louco? Rapaziada, eu tô passando a rua até direto, rapaziada. Acho que o ronda nem vai estar tá mais lá. Bugou, será, gurizada? Vamos saber agora, né? Oi, rapaziada. Dois ronda, rapaziada. Igual? Ah, Dois rondas igual. Pegando fogo. Rapaziada, eu vou falar a verdade para vocês, rapaziada. O que aconteceu? Rapaziada, é o seguinte. Esse aqui é meu Honda original. Entendeu? Que eu encontrei abandonado. E esse Honda, rapaziada, foi, era um Honda preto. É, que, a gente, que a gente ganhou aí, né? Que o dono da concessionária doou pra gente. Entendeu? Que tava abandonado lá na casa dele, jogado e tava sem documento, sem nada era só para desmanche mesmo não podia rodar não podia fazer nada ele falou faz o que você quiser cara com esse carro e aí rapaziada eu falei vou ter uma ideia como eu tenho um Honda Civic também eu vou pegar esse Honda vou destruir ele vou queimar ele entendeu e só fiz mudar botei a cor igual o meu e coloquei para vocês ver Coloquei as mesmas rodas, coloquei o mesmo farol, coloquei tudo igual o meu, rapaziada. Mas não é o meu, rapaziada. O meu, é esse aqui, né? Meu Honda tava na oficina reformando, entendeu? Não mostrei para vocês nada, os vídeos, nada, nada, nada. Não quis gravar, não quis fazer vídeo com ele. É, vou fazer, começar a gravar com ele agora, rapaziada. Levando ele pra oficina, para, como diz o outro, levando pro, pro Detran, levando pra, pra todo, pra fazer os documentos desse carro, rapaziada. Que os documentos, desse carro tá a passar né? A gente vamos fazer a vistoria nele Vamos fazer tudo, rapaziada Rapaziada, então o vídeo foi esse, rapaziada Esse não é meu Honda, né Meu Honda tá aqui guardado Esse Honda aqui eu, eu tenho ciúme dele Não vendo, não troco, não faço nada, rapaziada Esse rondinho aqui que já tem, ó Uma década comigo E eu não vou vender ele não, né Rapaziada, o vídeo não foi esse eu Espero que vocês tenham gostado Se gostou, deixa o like Se inscreve no canal Ativa o sininho de notificações E valeu, é nóis eu fui, galera Tchau, tchau, fui!